iPhone 14 Pro Max? É sim. Que legal, e quanto você pagou? Muito bem, pessoal, o iPhone 14 já lançou e agora é hora de você comprar aí o seu iPhone 7, hein? Brincadeirinha, ou não. Pessoal, eu tenho aqui em minhas mãos o iPhone 14 Pro Max e um iPhone 13 Pro. E nesse vídeo ainda eu vou fazer a comparação de vídeo e fotos desses dois carinhas aqui, hein? Então fique aí. Bom, pessoal, o iPhone 14 já foi lançado aqui na gringa em setembro e no Brasil ele ainda não foi lançado, não tem a data de lançamento, porém no site da Apple já é possível vocês verem as informações de preço e especificações. Acredito que a Apple ainda não está vendendo ou não anunciou ainda a data de lançamento por conta do processo que ela vem enfrentando aí no Brasil, vender os seus aparelhos sem o carregador. Então basta esperar, né? Bom, pessoal, mas enfim, vamos aí ao que interessa e vamos ver o que esse bichão aqui é capaz de fazer, hein? Realmente, na parte externa, ele não mudou praticamente nada, a não ser aí a sua câmera, que ficou maior tanto na circunferência quanto na altura. Uma das maiores mudanças dele é o Note que ele tem aqui na frente, que tem algumas interações como gravações de voz. Você vai ver as informações aqui na ligação, você vai ver informações da ligação aqui em cima. Se você estiver ouvindo alguma música, você vai poder ver as informações aqui em cima também. E esse sistema do Note aqui é tão legal, tão bacana, que já tem muitos Androids aí copiando, e realmente tudo que a Apple faz vira moda. As especificações do aparelho, como todo ano, eles melhoram aí seu chip, chip de vídeo, memória, mas as grandes diferenças você só vai encontrar mesmo na versão Pro. Então vamos aí ao que interessa, ver o que realmente essas câmeras aí são capazes, porque de fato, esse ano, as versões Pro e Pro Max, eles mudaram aí a configuração de câmera, colocando aí um sensor de 48 megapixels na câmera principal. Para vocês terem uma boa ideia aí de comparação, eu vou estar usando aí o 14 Pro Max, um iPhone 13 Pro e um iPhone 7. Eu acho que assim vai dar para vocês terem uma boa ideia. Pessoal, uma outra função super interessante que eles colocaram nesse ano é a função Action Mode, que ele dá uma cropada um pouco na imagem de vídeo, fazendo com que o vídeo fique super estabilizado, comparando até com as GoPros aí da atualidade. Então, esse aqui é o modo cinema no iPhone 13 Pro e no iPhone 14 Pro Max. E aí, qual que saiu melhor, hein? Deixa aí no comentário qual que você achou mais legal, mais bonito. Cara, que sol! Esse aqui é o modo Cinematic Mode, que ele faz esse efeito aí desfocado no primeiro plano. Você pode mudar no segundo plano e voltar pro primeiro. Dá esse efeito bonito, né? Bom, pessoal, eu já estou usando aí o aparelho há mais de uma semana e confesso para vocês que não tem como não se acostumar com o sistema iOS. O pessoal pergunta se ele vai rodar aí os seus joguinhos, aplicativos pesados, etc. Pessoal, esse aparelho ele roda qualquer coisa, qualquer jogo aí no máximo, ele roda aí tudo, tudo, tudo. E realmente, pessoal, ele não é um aparelho barato e ainda mais aí no Brasil, por conta dos impostos, o preço vai lá no céu, na verdade. Mas para quem tem a oportunidade e pode comprar um, eu super recomendo. E para quem já tem aí a versão 12 e 13 Pro, eu não recomendo
recomendo porque não tem muita diferença assim. Mas para quem tem do 11 para trás, aí sim você vai notar uma grande diferença. Então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like e se inscreva no canal. E não se esqueçam de deixar aí o seu joinha e o seu gostei, porque aqui no canal a gente mostra de tudo um pouco. Eu tenho certeza que alguns vídeos a gente pode arrancar alguma risada de você, ou até mesmo mostrar muitas curiosidades que vocês não conhecem aqui da Inglaterra. Então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado e tchau!